Pessoal, vamos lá? Ó, vamos lá. Hoje vai ser uma aula diferente, tá? O pessoal da minha turma de IOSA sabe do projeto que a gente está trabalhando, né? Que é um projeto sobre o lixo eletrônico, tá? Que nós vamos concluir ele lá para novembro. Então, cada segunda-feira é feita aí uma etapa desse projeto. E hoje eu convidei o professor Ronaldo, que é o expert nessa área, tá? Sobre o projeto lixo eletrônico. Ele tem um projeto aqui na escola, ele vai comentar com vocês, vai falar para você, com vocês sobre esse assunto. E no final, né, a gente abre aí para perguntas que, como eu já estou trabalhando com o pessoal sobre esse assunto, vocês mesmos já indagaram, já falaram, perguntaram, né, para mim. Vamos falar assim, ó, vamos falar com o professor Ronaldo, que ele é craque nessa área, tá? Então, convido o professor, né, para falar com vocês, conversarem um pouquinho, fazer um bate-papo aí com vocês. Obrigada, Ronaldo. Vamos lá, pessoal. Bom dia de novo, agora, só que agora é oficialmente, né? Deixa eu arrumar o microfone aqui. Como a professora Nídia falou, nós vamos bater um papo, né? Falar sobre um projeto que nós temos dentro da escola, né? Muitos de vocês conhecem, tá? Chamado lixo eletrônico, beleza? Espera um pouquinho que eu vou compartilhar a tela com vocês. A professora esqueceu de compartilhar aqui, eu também esqueci, né? Normal. Espera aí, Nídia. Então, pessoal, a partir de agora, então, a informação vai estar compartilhada com vocês, tá joia? E aí, se não aparecer, vocês falam pra gente, tá joinha? Compartilhou, beleza. Muito bem. E vamos lá no slide. Deixa carregar para vocês. Está carregando, já carregou lá atrás. Muito bom. Eu tô mais perto da máquina aqui, do computador do professor, porque eu estou usando o microfone, tá? Então, eu não posso ir lá no fundo atender uma solicitação de vocês. Mas caso tenha alguma pergunta, fiquem à vontade, tá joia? Para que a gente possa conversar a respeito desse assunto. Mais uma vez, esse assunto não é novo, né? Mas sempre nós temos que estar lembrando vocês sobre o meio ambiente. É o lugar que a gente vive, né? Alguns falam assim, ah, professor, o meio ambiente onde eu vivo é bom. Vai continuar bom por quanto tempo? Então, todos nós podemos fazer alguma coisa, todos nós podemos melhorar isso aí. Tá joinha? Muito bem. Sempre que quiserem perguntar alguma coisa durante a apresentação, também pode, tá? Não precisa esperar lá no final. Se tiver qualquer dúvida a respeito, pergunte, tá joia? E aí, nós vamos conversando. Nós, vai atualizar a telinha de vocês aí, né? Você está sem Teams? Sim. Pode acompanhar com um coleguinha aí. Se alguém quiser fechar o chat, né, para maximizar um pouquinho mais a tela, pode fechar o chat, tá? Então, isso, melhora um pouquinho a visualização de vocês aí. Nós, né, e principalmente vocês, estão situados numa época agora onde a tecnologia está ao nosso redor, né? Seja ela qual for, todos vocês têm uma tecnologia muito diferente da época do professor, da época da professora Nídia, né? Que hoje nós temos muitos recursos para trabalhar. Seja ele melhor ou menos pior, nós temos todos esses recursos hoje. Quando o equipamento é novo, eu não penso em nada disso, né? Mas num futuro próximo, qualquer equipamento vai virar lixo eletrônico, né? Que é o tema do nosso bate-papo aqui, da nossa palestrinha. Então, comprei um computador hoje, né? Ótimo, legal.
Excelente. Vou usar o computador até estragar. Num futuro próximo, lá, daqui a um tempão, vai virar lixo eletrônico. Todos os equipamentos. Eu já falei para vocês, até o note do professor, tem hora que ele dá uma parada aí também, né? Ou seja, precisamos, de vez em quando, substituir os nossos equipamentos. A eletrônica, né? A eletrônica está presente em tudo que nós temos. Desde o desgramadinho do celular, que eu falo para vocês, quase toda a aula que vocês usam, né? Aqui nós temos uma eletrônica bastante forte, bastante poderosa, a qualquer equipamento que a gente tem lá na nossa casa. Essa fontezinha, esse carregador de celular que vocês têm na mão e usa todo dia, ou quase todo dia, também tem componente eletrônico. Também vai virar lixo eletrônico, tá bom? Os celulares nossos, né? Seja ele mais novo, seja ele mais velho, ah, o meu é aquele antiguinho ainda, não tem importância, né? Nós vamos usar esses equipamentos por um bom tempo. Quanto tempo? Não sei, depende muito de cada um, né? Tem gente que pensa em trocar o mais rápido possível, mas estamos vivendo uma época, né? Não conseguimos fazer isso tão facilmente. As coisas ficam um pouco mais difíceis, o dinheiro ficou um pouco mais curto, tem gente que fica brava, ah, professor, eu queria comprar, mas não consigo. É, tá assim para todo mundo, não é só para vocês, né? Então, usar os nossos equipamentos tornou-se quase uma regra e nós devemos usar sempre da melhor maneira possível. Ah, eu vou deixar o meu celular cair para quebrar e o meu pai comprar outro. Não sei se é uma boa prática, né? Vamos usar esse equipamento da melhor maneira possível, né? Não precisamos ter o melhor celular, por exemplo. Esses modelos que estão aparecendo para vocês aí, acredite se quiser, vai chegar um dia que ele vai virar lixo eletrônico também, né? As nossas TVs. Essas smart TVs aí vieram para ficar, ou seja, todos os nossos modelos de TVs serão, né, nesse formato aí. Algumas maiores, outras menores, algumas com imagens melhor, outras menos, né? Mas o formato é esse. Eu visitei ultimamente, alguns dias atrás, uma empresa que recicla eletrônico. Se vocês verem o que, que é equipamento desse formato aí de TV que está sendo jogado fora, qual que é o motivo que o cara joga uma TV smart fora? A TV caiu. O cara estava assistindo um jogo, ficou nervoso, deu um murro na TV. O cara contou para mim, né? O dono da empresa contou para mim. Então, existem vários fatores hoje que uma TV semelhante a essas que estão aparecendo para vocês também vão virar lixo eletrônico. Quantas TVs dessa aí caem da estante por uma criança empurrar, por ela estar mal instalada, né? Estraga, quebra esse display dela, que é caro, né? E aí você acaba jogando fora não sei quantos mil reais aí, tá bom? Então, todos os nossos equipamentos que estão ao nosso redor, hoje, né, no futuro próximo, vai virar um lixo eletrônico. Olha que interessante, né? Nós temos muita coisa hoje que pode ser reciclada, muita coisa. Não só eletrônico, né? E aí vai uma pergunta que deve ser feita para vocês todos os dias, não só num dia de uma palestra. Eu reciclo materiais? Lá na minha casa, minha mãe, meu pai, minha avó, meu tio, recicla as coisas? Separa para vir aqueles catadores e pegar? Acredite se quiser, poucas pessoas fazem isso. O que a minha mãe faz, professor? Ela coloca tudo no lixo, tudo misturado, e se o cara quiser, ele vai lá e separa. Ele se vira, ele não quer catar material para ganhar dinheiro. Por que a gente não pode separar? Seja um material plástico, seja papelão, caixa, né? Vidro, o que mais? Dê exemplo que possa ser reciclado sem ser eletrônico. Papel, tá aí. Oi? Plástico, excelente. Está aí também. Está na tua frente. O que mais que não está aí que eu deixei de propósito para perguntar para vocês? Oi?
Lixo. Mas lixo é lixo. Garrafa de vidro, falei. O que mais? Metais. Um tipo de metal que está sendo muito reciclado ultimamente. Alumínio, muito bem, menino. Você é desgramado mesmo, hein? Ó, isso dá para perceber o tanto de coisa que vocês reciclam, né, no meio de vocês. Então, essas latinhas de refrigerante que a gente toma, ah, tomei uma Coca-Cola, tomei um Guaraná, tomei um suco, né? Latinha de alumínio. Deve ser reciclado. Ah, professor, eu joguei ali, alguém vai catar, não é problema meu. A maioria das pessoas falam isso. Né? E a gente tem que saber, né? A gente tem que entender que o meio ambiente é de todo mundo. Não sei onde vocês moram, mas muitas vezes no bairro que a gente mora, muitas vezes a gente tem que tomar atitude porque a prefeitura não vai lá. Os vereadores não vão lá. Não precisa falar muito, eu tenho certeza que vocês sabem disso. Então, nós devemos fazer a nossa parte. Com essa chuvinha de ontem, muito lixo foi arrastado por aí. Muito lixo, né? Ai, professor, parou tudo na porta da minha casa, porque eu moro lá embaixo no morro, né, no pé do morro. Alguém deixou lixo lá em cima, tá bom? Então, nós devemos fazer a nossa parte. Nós devemos conscientizar. Essa é a parte mais importante. Se eu sei, eu não faço. Né? Então, todo esse lixo que nós estamos ao redor deve ser cuidado por nós, de uma maneira ou de outra. Né? Essa tecnologia que nós vivemos hoje, ela veio para ficar. Né? Eu comentei com vocês, na nossa época, como professor um pouco mais velho que vocês, nós não tínhamos tudo isso. Nós tínhamos um computadorzinho, nós tínhamos uma internet, bem devagarzinha lá, né? Nós temos o radinho de pilha que o pai e o avô de vocês tinham. Não tinha toda essa tecnologia. E mesmo assim, todo esse material já virou lixo eletrônico faz tempo. Né? E agora, tudo isso que está ao nosso redor, no futuro próximo, vai virar também. Né? E como nós vamos tratar tudo isso? Onde nós vamos descartar tudo isso? Importante, né? Vivemos cercados de lixo eletrônico. Vivemos cercados. Muitas vezes a gente não enxerga. Na nossa casa, comece pela casa da gente. Não fica preocupado de querer enxergar o vizinho, querer enxergar a escola. Querer... Vamos começar pela nossa casa. Lá tem alguma coisa? Tem, né? Sempre. Em uma gaveta, em um armário, em uma prateleira, em um quartinho. Sempre tem alguma coisa encostada lá. Se ela estiver guardadinha lá dentro da nossa casa, até que tá bom. Mas e a hora que isso aí for jogado em algum lugar que não seja o adequado? A gente vai ver daqui a pouquinho, né? Isso é legal. Tem muita tecnologia que, às vezes, o menino está falando lá no fundo, ah, professor, mas essas coisas não é para nós. Não é para nós. Você fala nós, né? Com certeza, às vezes, não é para nós. Mas é só para mostrar para vocês os diversos tipos de tecnologia que nós temos hoje. Né? Alguns com mais poder aquisitivo compram, os outros ficam vendo pela televisão, ficam vendo pela internet, né? Mas é para mostrar para vocês que o lixo eletrônico tem dos mais diversos tipos e modelos, né? Inclusive preço, custo. Né? Às vezes, na nossa aula de MC, nós falamos sobre computador gamer. Tem uns meninos que são fanáticos, e as meninas também. Tem algumas meninas aqui que gostam de gamer. Né? Tem uma menininha que não está aqui, né? Não vou falar nome, mas ela gosta de gamer também. E são máquinas caras, são máquinas mais poderosas que nós já vimos, né? E nós temos que cuidar bem para que ela dure um bom tempo. Lá na frente, pode ser que ela vire um lixo eletrônico também, né? Alguém já viu algum videogame desses aí, né? Não é só o da época do professor? Ou então, os videogames mais novos, né? Mas é só para mostrar para vocês que lá atrás tínhamos esses equipamentos e eles foram descartados, né? Alguns descartaram isso aí corretamente, outros colocou num saquinho, já jogou fora, outros venderam isso aí, porque alguns hoje encontram dinheiro num equipamento mais antigo, né? Ou seja, temos várias oportunidades quando a gente fala de lixo eletrônico, tá bom?
Vamos falar um pouquinho sobre esse tema aí. Qualquer dúvida que vocês tiverem, por favor, me pergunte. Olha que interessante, né? Deixa eu atualizar o slide de vocês aí. Quando a gente fala de lixo, todo mundo pensa assim, ah, professor, lixo é lixo. Ninguém vai ganhar nada com isso, ninguém interessa com nada, né? Mas nós temos que entender, que, pessoal, que através de um equipamento que possa ser descartado por outras pessoas, a gente pode aprender alguma coisa. Na nossa aula de IMC, mais uma vez, a gente já usou muita coisa que nós pegamos no lixo eletrônico. O professor pegou. Algumas placas estavam funcionando, outras não mais, outras muito antigo. Mas o que eu quero comentar com vocês? Manuseando esses equipamentos, a gente pode aprender a fazer manutenção desse computador. A gente pode aprender a recuperar um equipamento, melhorar essa placa, né? Aproveitar ela em outro local. E não precisa ir muito longe para enxergar isso. Já temos alunos nossos que fizeram isso no passado, né? Inclusive alunos do Zetim. O pai dele já trabalhava com coleta de materiais, né? E ele começou a separar só o lixo eletrônico. Então, ele ganhou dinheiro um tempo com isso. Depois ele parou e foi estudar, né? Inteligente o menino. Então, eu quero dizer para vocês que esse lixo, entre aspas, pode abrir várias janelas para a gente também, várias portas, né? Mais uma vez, eu recupero algum equipamento ou então posso aprender a fazer manutenção desses equipamentos, que é muito importante, né? É importante nós entendermos como que funciona, né? Vocês, estudando aqui na nossa escola, vocês já conhecem muito sobre hardware, né? Muito sobre peças de máquinas. E vamos continuar aprendendo ainda, tá? Tem mais oportunidades sem ser só hardware, professor? Tem, com certeza absoluta, né? Alunos nossos já criaram sites com relação a esse tema, para o TCC, por exemplo, né? Ou então enxergaram outra oportunidade para desenvolver um software, desenvolver um programa, né? Relacionado ao tema lixo eletrônico. Muito legal isso aí, né? Agora, é aquilo que eu falei lá no comecinho, né? Se nós não encontrarmos a razão de reciclar alguma coisa, nunca vai ser reciclado as coisas ao nosso redor, tá? Nós temos que entender essa necessidade de melhorar. Ah, professor, eu deixo meu pai fazer lá. Se ele não fizer, e olha, tinha um monte lá em casa, professor. Meu pai não sei quem fez, não, né? Deixei para meu pai fazer. E eu já falei isso para vocês. Deem o primeiro passo vocês, né? O pai e a mãe ajuda? Com certeza ajuda. Mas façam a parte de vocês também, né? Quando a gente fala de descarte de eletrônico, nós temos um monte de componentes. E alguns exemplos estão aqui na nossa frente. Até a professora Nídia já tirou umas fotos aqui, né? Não é difícil entender o que é eletrônico, né? O que é essa informação que nós estamos falando. Todo equipamento nosso tem um componente eletrônico. Eu falei para vocês, esse carregadorzinho, carregador de celular, né, que é uma fonte, ali dentro tem uma plaquinha eletrônica. Aí eu pergunto para vocês, alguém já jogou um carregador de celular no lixo comum? Ah, professor, eu deixei lá em casa, não sei o que a minha mãe fez, não, né? Então, às vezes a gente descarta em qualquer local. Celular não precisa nem falar, né? O celular é difícil alguém jogar fora em qualquer lugar. Muitas vezes descarta lá no posto onde vocês estão comprando outro celular, na loja onde vocês estão comprando outro celular, ou então você jogou? Então, por que que às vezes a gente faz isso? Porque às vezes falta informação, né? Ah, professor, eu não sabia que não podia jogar material eletrônico no lixo comum. Falta conhecimento, falta informação, né? Hoje, a gente já sabe que a gente não pode descartar isso em qualquer local. E depois vocês vão ver imagens daqui a pouquinho que é feito isso quase que diariamente, tá?
TVs, né? Acho que eu já comentei com vocês. De vez em quando eu tiro foto das coisas que eu acho que eu vejo pela rua fora aí, né? TVs também, o pessoal joga na beirada da calçada, joga na rua, joga em beirada de estrada, né? Para quê? Para que alguém passe lá para recuperar. Não precisa fazer isso. Mas lá também tem muita reciclagem. Mas sabe o que acontece num país igual aos Estados Unidos? O descarte deles é muito grande. O consumo deles é muito maior que o nosso. Lá eles jogam, esses computadores que a gente usa aqui, o meu computador lá eles jogam fora, né? Então, o poder aquisitivo deles é um pouquinho melhor que o nosso, né? Então, lá eles descartam muita coisa, sim. Impressora, né? Eu já descartei umas 3 impressoras. Sempre no lixo eletrônico, né? Não jogo em qualquer local. Mas impressora é um equipamento que dá muito defeito, né? Dependendo do jeito que você usa, dependendo do jeito que você deixa ela parada, dá defeito à impressora. Temos que descartar isso como eletrônico. Todos os fios e cabos, né, que nós temos no nosso computador também devem ser descartados corretamente. Ah, professor, eu joguei numa caçamba. Não pode jogar na caçamba, né? Câmeras de vídeo. Ah, professor, eu não tenho câmera, como é que eu vou jogar fora? Mas no futuro vocês terão, né? Não pode ser descartado em qualquer local. Alarme residencial, muitas casas hoje usam alarme, né? E principalmente pilhas e baterias e outros, né? Pilha e bateria, pessoal. Nossa, ai, professor, toda semana meu pai joga uma pilha fora. Aonde? Fala para eles. Ó, vamos separar num saquinho aqui, vamos pôr numa caixinha, vamos pôr num recipiente, para que a gente leve. Aqui na escola nós temos um local, né? Aqui do ladinho aqui do laboratório tem um local para jogar pilha e bateria. O que o pessoal joga ali? Aqui? Abram o lixo. Eu abri semana passada, sexta-feira passada, né? Porque eu sabia que eu ia dar essa palestra. O pessoal joga lixo comum ali. E está escrito ali, descarte pilha e bateria. Ah, professor, mas eu nem vi, eu achei que era lixo. Muitas vezes a gente acha a coisa errada. Leia. Quanto tempo o professor está falando para vocês aprenderem a ler? Ah, professor, eu só passei o zóio. Vocês falam zóio, né? Eu passei o zóio assim e eu pensei que era lixo. Leiam. Quem lê, diferencia as coisas. Guarda isso com vocês. Quem lê, diferencia. Quem lê, enxerga as coisas. Ah, então é assim, professor? É assim a vida da gente, né? A gente tem que melhorar sempre. Depois de tudo isso nós falamos, lixo eletrônico, né, é esse resíduo de todos os materiais eletroeletrônicos que a gente vai descartar ao longo de uma vida. Né? Vocês são muito novos e vocês vão enxergar isso. Ah, joguei um radinho fora. Joguei um foninho de ouvido fora. Joguei um carregador de celular fora. Joguei. Ao longo da vida de vocês, vocês vão descartar muitos equipamentos eletrônicos, né? Vamos dar uma olhadinha nesse vídeo? Eu só não sei se... Ô, Nídia, o vídeo vai ter que acertar o som, né? É, mas acho que se for o fone perto dele, sai. Ah, beleza, é verdade. Os eletrônicos mudaram nossas vidas. Há décadas, somos encantados por seus novos modelos, funcionalidades e praticidade. Com cada atualização, as tarefas do dia a dia se tornam mais simples, rápidas e podemos focar em inovar, criar e nos conectar. Porém, assim como todas as coisas, os eletrônicos também chegam ao fim da sua vida. Eles quebram, perdem sua utilidade ou simplesmente são esquecidos dentro das gavetas e armários. Precisamos saber a hora de ressignificá-los para permitir que se tornem mais do que lixo. O movimento eletrônico Não é Lixo surgiu com uma missão: transformar. Queremos mudar a forma com que enxergamos as coisas, modificar como nos relacionamos com o meio ambiente e, principalmente, transformar o que para alguns pode ser lixo
em novas possibilidades, novos futuros em um novo mundo. Desta forma, nada realmente tem fim. Tudo se recicla. A mudança está em nossas mãos, em nossas escolhas, e ela é bem-vinda. Simples, né? É muito simples falar sobre lixo eletrônico. É muito tranquilo. Então, são informações que nós vivemos no nosso dia a dia, né? Basta só a gente praticar. Ah, professor, eu sei que não pode descartar, mas eu passei debaixo de um terreno ali perto de casa, professor, fiz assim, ó, joguei. Ninguém nem viu. E a consciência do freguês, como é que tá? Ih, professor, dormi sossegadinho. É? Não ri não, menino. Quantas vezes o pessoal faz isso? Principalmente com pilha e bateria. Vocês pegam a pilha e bateria e faz guerra lá na rua ainda, e joga para lá e joga para cá, e joga num terreno vazio. Ah, professor, mas foi só 10 que nós jogou. Né? Isso acontece. Como que é o lixo eletrônico na nossa cidade? Olha, muita coisa é recolhida, pessoal. Mas muita coisa não chega para recolher. Por quê? Porque o pessoal joga em qualquer local. Né? A gente vai ver essas fotos daqui a pouco. Não estamos inventando nada. Ah, o professor está fazendo uma informação aqui que não é verdadeira. Tudo isso que a gente está falando aqui é verdade. Né? É, quem de vocês, né, já ouviu falar de algum local que eu possa descartar lixo eletrônico? Turminha de informática. Na nossa cidade, na nossa cidade. Oi? Não, mas qual o local? Na minha cidade não tem. Almeida? Na escola é um excelente local para a gente trazer. O que mais? Farmácia? Em alguns locais na cidade tem ponto de coleta, tem posto de coleta, mas não são todos, né? Então, pessoal, eu tenho que fazer a minha parte. Ou eu levo lá para a pessoa recolher, reciclar, né? Ou então, eu simplesmente, eu deixo ali na beiradinha da rua, professor, e aí o pessoal vai lá e pega. Só que muitos catadores, o que eles fazem com o nosso lixo eletrônico? Eles pegam só o que interessa para eles. Eles pegam o que vale mais. Né? Então, todo o material de lixo eletrônico deve ser reciclado corretamente. Mais uma vez, os catadores fazem um trabalho legal? Fazem. Só que nem sempre eles fazem da maneira correta. Né? Eles pegam o que interessam para eles. Aqui em Mococa, né? Tem várias empresas que fazem essa coleta, principalmente os lixões. Né? Não é lixão que chama. Como é que chama aquilo lá? É ferro velho. Ferro velho, Almeida falou. Não prestei atenção, professor. Os ferro velhos é um local mais ou menos, professor, porque lá eles não separam adequadamente. Tá? A gente vai ver daqui a pouquinho que tem empresa que faz isso de maneira melhor. No Brasil, o lixo eletrônico é recolhido, sim, né? De forma também igualzinha que Mococa. Não sei longe, mais uma vez, para falar de lixo eletrônico. No Brasil também acontece isso. Por quê? Em muitas cidades, nossa, até mesmo cidades grandes, é descartado de forma inadequada, né? Mas eu sempre falo, comece primeiro lá no nosso bairro, comece primeiro na nossa casa. Depois a gente pensa Brasil, né? O lixo eletrônico, ele é muito grande, né? Quando se fala em toneladas, é muita tonelada de lixo, né? Ah, professor, mas em casa não tem nada? Como é que tem tanto lixo assim, né? Eletrônico? Tem muita gente, tem muita empresa que descarta também, né? Hoje, essa conscientização melhorou muito, mas ainda falta, né? Todo mundo chegar no mesmo nível. E aí eu começo a mostrar para vocês algumas imagens do que é encontrado na nossa cidade. Né?
É aquilo que eu falei, a pessoa colocou lá fora esperando que alguém faça o recolhimento disso. Mais uma vez, os catadores vão catar só o que interessa para ele. Se aí não tiver nada que interessa para ele, muitas vezes eles quebram isso aí para ver o que tem dentro. Eles retiram só o fio de cobre, por exemplo, que esses monitores CRTs, ele tem um tubo atrás e tem uma bobina bastante grande de cobre, eles tiram isso, né? Mas o mais importante, que é o mercúrio que tem dentro do monitor, dentro desse tubo, eles não reciclam. Esse que é o perigo, né? Ao longo de um tempo, nós recolhemos muitos monitores desse. Agora deu uma parada, parece que já tem poucos aí, né? Ah, o meu pai tem um, professor. Explica para ele, para depois, quando for descartar, não jogar isso em qualquer local, né? Porque tem contaminantes dentro desses modelos de monitores aí, esse CRT. Monitor de tubo de raios catódicos. Professor, mas quem que jogou uma máquina nova dessa fora? Olha, pessoal, às vezes, para algumas pessoas, não é nova isso aí já foi, né? Já descartou, já não funciona mais, né? Esses monitores, eu já comentei com vocês na nossa aula de EMC, eles, além de consumir muita energia, ele ocupa muito espaço em cima das nossas mesas, ele tinha uma visualização razoável, não era tão boa, né? E eles, como é uma tecnologia antiga, foi ultrapassada, né? Muitos monitores desses foram reciclados. Alguns jogados por aí afora, né? Essa foto, ela é foto verídica, né? Tinha uma caçamba lá e o cara foi lá e despejou um tanto de lixo eletrônico. Tá certo? Ah, professor, eles vão jogar isso aí lá dentro de um buraco, vai aterrar e ninguém nem vai ver. Isso vai para o meio ambiente, né? Vai para os nossos lençóis freáticos, aquela água que a gente vai beber no futuro próximo, ou já está bebendo, né? Eu sempre falo para vocês, nós estamos bebendo cardim, aquele menino lá no fundo, o Luiz, fala cardim. Ah, professor, eu tomei um gole d'água hoje, tinha um cardim de lixo eletrônico. Cardinho é um nome feio, né? Mas é o gosto, né? Das coisas que vão chegar para a gente. E já está chegando, né, pessoal? Plástico, inclusive, né? Resíduos plásticos. Porque tem animais comendo plástico. Indiretamente, a gente come um pouquinho de plástico, né? Fazer o quê? Então, não se pode descartar lixo eletrônico em caçamba, né? Outra imagem aí, né? Jogou várias TVs no E essa aí? Ah, professor, isso aí é montagem. Não é montagem, né? É lixo na rua. A pessoa limpou a casa dela, limpou o quintal dela e colocou lá na rua para alguém se virar, para alguém fazer isso, né? A prefeitura vai pegar isso aqui? Talvez. Vai demorar um mês, dois, três meses, talvez ela pegue, né? Isso aqui, não sei se alguém passa, a Nídia passa lá. Tirei foto aqui esses dias, desses dois tubos aqui. Nídia, isso aqui está lá pertinho do Oscar Vilares. Você desce o Oscar Vilares ali, vai sentido a Força e Luz ali, né? Companhia Paulista de Luz de Energia. Esses dois tubos estão na beiradinha do poste ali, perto de um negócio de moto. Tirei lá essa semana passada, né? Isso aí é tubo de TV. Tubo de TV. O que o cara tirou aqui? Nessas pontas aqui, pessoal, aqui nessas pontas aqui, ó, vai uma bobina bastante grande de fio, de cobre. Eles tiram só o que interessa para eles. E aqui dentro, acredite se quiser, tem mercúrio, né? E o mercúrio é altamente contaminante, né? E, professor, eu nem sabia disso aí. De vez em quando eu já quebrei tubo desse aí para escutar aquele barulho. Tuf, né? Aquele barulhão. Aí dentro é vácuo, né? E quando a gente quebra alguma coisa em vácuo, entra o ar e dá aquele estouro, né? Um barulho tá esquisito. Não se deve quebrar nenhum tipo de monitor, né? O que a gente tem que fazer? Descartar corretamente, né? São imagens de mais diversos tipos de lixo eletrônico aí, né? Esse aí foi jogado na beirada de uma estrada, né? Pessoa passou de carro, já jogou, já quebrou, já abriu, né?
O tubo também quebrou, ou seja, já vazou algum contaminante aí para o meio ambiente. Esse monitor, desculpa, esse gabinete saiu para nadar um pouquinho, depois não voltou, né? Ou seja, foi descartado de forma errada, né? Ah, professor, mas quem faz isso não tem consciência. Talvez tenha, né? Fazer o quê? Na nossa cidade, a gente não enxerga esses problemas, né, de encontrar coisas na beira do rio, porque nós não temos rio tão próximo. O Rio Canoas, nós está longe aqui. São José do Rio Pardo vê muito lixo, né, principalmente lixo eletrônico. Nas grandes cidades, o Rio Tietê, aparece toneladas desses materiais sendo jogados, né, principalmente pneu, né, plástico e tudo mais. Deve ser entendido por todos nós. Por quê? Foi pessoas, foi seres humanos que jogou esse lixo lá. Não foi ninguém, não foi nenhum cachorro que pegou e jogou lá o lixo. Né? Foi nós mesmos. Né? Sempre tem uma sala, seja na nossa casa, seja na escola, né, que tem algum tipo de lixo. Ah, meu pai está esperando juntar bastante, professor, para depois descartar. Beleza, né? Se for descartar, descarta de maneira correta. Esses modelos de TVs, impressoras e tubos, e monitores de tubo aí, né? Nossa, recolhemos muitos desses equipamentos. Eu tirei foto desse monitor. Vou mostrar para vocês. Na parte traseira deles aqui, ó, não sei se vocês estão conseguindo ver, aqui que tem a bobina de cobre, onde eu estou passando o mouse aqui, ó. O pessoal retira essa bobina de cobre, vale uns troquinhos, legal, né? Porque não é só um que eles tiram vários, várias bobinas dessa, e algumas placas. O resto vira o quê? O resto acaba virando lixo comum, né? Então, temos que tomar cuidado com isso também. Onde a gente quer chegar, professor, com tudo isso? A gente quer mostrar para vocês que existe empresa que faz isso de uma forma adequada. Segue todas as legislações para descarte de lixo eletrônico. Aqui na nossa cidade tem uma empresa chamada LED Informática. Eu não faço propaganda da LED, eu só falo que na nossa cidade só tem ela por enquanto, né? E os outros? Os outros são esses postos aí que a gente fala que é o Ferro Velhos, né? Eles fazem um trabalho razoável? Fazem, né? Mas esta empresa, ela separa tudo, recicla tudo, não estraga nada, né? Principalmente hoje tem empresa retirando ouro dos nossos equipamentos eletrônicos. Já falei isso para vocês também, né? Muitos componentes eletrônicos possuem ouro nos seus contatos, né? E isso está sendo reciclado. Cada um de nós devemos fazer a nossa parte, né? Temos que ter essas informações, temos que ter atitude. Eu costumo dizer que essa pandemia deixou a gente mais mole do que a gente era, mais preguiçoso do que a gente era, mais tranquilo. Ah, professor, eu estou sossegado, virgem santa. Quando que nós vamos acordar? Depois que o negócio passar? Então, pessoal, temos que fazer um pouquinho só da nossa parte. Pouco, não é muito, né? Quando a gente não tem a informação, fica um negócio assim, ah, eu não sabia, professor. Eu joguei um monte de pilha e bateria fora. Mas quando a gente sabe o que acontece, não devemos fazer isso, né? Está no tempo certinho aí, tranquilo? Beleza? Muito bem. Eu esqueci de marcar a hora que eu comecei. É que o pessoal cansa. Ai, professor, eu já cansei de tanto escutar. Eu sei. Cansa, sim. Vamos lá. É importante nós falarmos dessa logística reversa. O que é uma logística reversa? Alguém já ouviu falar sobre isso? O que é logística reversa? Ah, professor, eu já escutei alguma coisa a respeito, mas eu não sei o que é. Vamos supor
que eu comprei esse ventiladorzinho cor-de-rosa aqui. Bonito, hein? Ah, a cor combinou, professor. Combinou mesmo. Beleza. Comprei esse ventiladorzinho. O que é a logística reversa? É eu devolver isso aqui depois para o fabricante. No Brasil, já existe legislação para isso. Só no papel. Poucas empresas ainda fazem a parte dela. A empresa que vendeu esse ventiladorzinho para a professora Nídia é da professora Nídia, não é meu, não. Ela estava preocupada em ganhar uns trocados com esse ventilador. Mas a hora que estragar, o que ela vai fazer com isso? A empresa não ficou preocupada. Né? Hoje, tem muitas empresas sérias já reciclando. Muitas empresas sérias. Faz essa logística reversa. Né? Principalmente os eletrônicos, principalmente celular. Tem algumas lojas que você vai comprar outro celular, pega o seu. Pega se você quiser deixar lá. Né? Então, é importante nós entendermos isso. Comprei uma TV nova. Existe legislação para fazer a logística reversa dessa TV? Existe. Mas a empresa que está vendendo essa TV, por enquanto, ela está preocupada em ganhar uns trocos. Né? E para quem que ela está transferindo essa responsabilidade de reciclar? Para os catadores, para essas empresas de lixo eletrônico, para outros. Né? Então, é importante vocês novos ou vocês futuros donos de empresa entender essa logística reversa. Eu fabriquei um equipamento e lá no final da vida dele eu vou buscar esse cara. Não sei de que jeito, mas vai buscar. Né? Mais uma vez, tem muita empresa séria que já faz isso. Tá bom? Muita empresa grande, inclusive. Qual que é a vantagem? Alguém pode me falar alguma vantagem de nós reciclarmos as coisas? Seja lixo eletrônico ou qualquer outra coisa? Por que que eu preciso reciclar? Olha, professor, para mim, vai para lá para o lixo e não resolve o problema. Por que que eu reciclo? Quando nós reciclamos uma embalagem plástica, nós não tiramos da natureza matéria-prima para fazer outra embalagem plástica. Essa que é a importância. Esses milhões e milhares de garrafa PET que a gente vê jogada por aí, deveria estar sendo reciclada. Né? Aí eu não preciso extrair petróleo para gerar o plástico. É isso que é a sacada, é isso que é o negócio. A reciclagem tira, né, deixa de tirar a matéria-prima da natureza. Né? Os nossos computadores não têm gabinete, não têm material de ferro. Quanto metal, quanto ferro é reciclado hoje? Mas muita coisa ainda é jogada em caçamba, muita coisa é jogada por aí afora. Né? Então, a reciclagem traz isso para a gente. Eu não preciso extrair da natureza, muito simples. Né? Aí são os vários exemplos de lixo eletrônico que são descartados, né? E muitos descartados corretamente. TVs, como eu falei para vocês, pessoal, muitas TVs são descartadas. Né? Algumas por defeito, outras por cair, outras por quebrar, né? E são descartadas sim. Olha os vários monitores, né? Todos eles já foi retirado. O que tinha de mais valioso aí, que era o cobre, principalmente, né? E as placas eletrônicas, esses monitores aí, ou TVs, né? E agora aí dentro tem mercúrio, tem que ser reciclado. Impressoras, gabinetes, os mais diversos tipos de eletrônicos, né? Ah, professor, meu pai tinha um radinho desse aí. Deve estar lá debaixo da mesa dele lá, que está estragado, não funciona mais. Né? Avisa o seu pai, avisa sua mãe, avisa o seu avô para descartar isso corretamente. É, em caçambas de construção, sempre a gente vê alguma coisa de eletrônico lá. Sempre, tá? É, às vezes, pequenos equipamentos, às vezes, grandes equipamentos, né? Maiores. Devemos ficar atentos com relação a isso. Aquelas caçambas, elas vão ser jogadas no meio ambiente, vão ser jogadas terra em cima, né? E todo esse material não vai ser reciclado e ainda vai contaminar o meio ambiente. Né? Celular.
Celular é um negócio que eu não entendo, professor. Com certeza absoluta, vocês entendem muito de celular, né? Até agradeço a atenção de vocês que não estão usando o celular agora. Ah, professor, estou prestando atenção na palestra. Que legal, né? O celular hoje é uma ferramenta muito importante para nós. Mas, durante as aulas, a aula talvez deveria ser mais importante, né? E algum ou outro ainda usa os desgramadinhos do celular, né? Ah, professor, eu não consigo viver sem o celular. Tudo bem, né? Mas nós temos que entender o que é importante para a gente nesse momento. Agora é aprender. Daqui a pouquinho a gente pega o desgramadinho celular, usa ele de novo, né? E, como nessa apresentaçãozinha que o professor fez aqui, tem muitos celulares, né, que foram descartados. Né? Todos esses que estão aqui foram descartados adequadamente. Como é que está aqui na frente da mesa? Depois vocês dão uma passadinha aqui, dá uma olhadinha, né, com mais detalhe. O que é isso aí? Quem sabe explicar, professor? Ah, professor, eu gosto de pôr um fogo, hein? Vixe santo, eu vejo um montinho de coisa rolando e põe fogo, né? Ah, professor, nossa, eu tenho meu avô, professor, meu avô não pode vir um gainho de árvore seca lá e vai lá e põe fogo. Infelizmente, né? O pessoal põe fogo em coisas que não deveria. Lixo eletrônico, esquece, não pode pôr fogo em hipótese alguma, vai gerar uma fumaça muito tóxica. Ah, professor, por isso que eu respirei aquele trem fedido lá, forte, e eu fiquei com tosse, fiquei com a garganta irritada. Se for em grande quantidade, para algumas pessoas, né, chega até a internar, porque tem pessoas que têm dificuldade de respiração. Tá? Então, não pode colocar fogo em lixo eletrônico. Vocês já viram algumas pessoas colocar fogo em fios de cobre? Ou já ouviram falar, correto? Por que eles põem fogo no fio de cobre? Para vender, mas por que põe fogo no fio de cobre? Para tirar a capa plástica, para tirar o isolante do fio de cobre. Aí ele vende só o cobre, né? É outro absurdo também. Não deveria fazer isso, né? Mas, infelizmente, acontece. Pilha e bateria. Vocês já estão careca de saber que tem que descartar corretamente. Tragam aqui para a nossa escola. Coloca aqui no nosso lixinho de pilha e bateria. Né? Quando começou a aula agora em agosto, eu descartei isso aqui corretamente, levei lá para a empresa LED, né? E tinha muita pilha e bateria. É, traga num saquinho, traga numa caixinha ou enrolada num papelzinho, aí, coisa e tal, né? E descarta corretamente pilha e bateria. O que é feito com as pilhas e bateria? Esse metal dela, né? Se a gente pegar uma pilhinha dessa, ela tem uma parte metálica, recicla o metal. O composto interno, que é muita química, hoje está sendo usado para fazer pigmento de tinta. Então, tudo é aproveitado. Nada é jogado fora, né? Então, a gente tem que entender isso. Quando a gente descarta alguma coisa errada, a gente talvez livrou daquele problema momentâneo, mas a gente está criando um outro, né? A pilha, ela se decompõe com o tempo, né? Ela vai derretendo tudo, vai estragando tudo. Ai, professor, eu tirei uma pilha do controle remoto meu que ela estava melecada, estava tudo derretendo, estava... Estraga. Você tem que tirar ela de dentro do controle remoto, por exemplo, antes dela acontecer isso, né? Porque realmente ela vaza, ela deteriora, né? E se vocês tocarem nesse composto químico que sai da pilha, toma cuidado para não levar no olho, na pele, né? Ele é corrosivo. Toma cuidado, tá bom? E principalmente jogar pilha em qualquer local, num gramado aqui, né? Ah, professor, eu tinha um saquinho de pilha, eu joguei num gramado perto da minha casa ali, e depois ia passar um trator, ia limpar tudo, ia ficar bom pra caramba. Então, né? Não é local para isso. Sempre descarte nos locais, nas coletas. Deveria ter mais local, igual ouvi um pessoal comentando, ah, na minha cidade não tem nada disso. Faça parte de vocês. Leve essa informação para outra escola, leve a informação para o bairro de vocês, né? Peça para colocar num supermercado, numa lojinha. Oh, você não consegue colocar um balde para coletar pilha e bateria? Né? Coisa simples, atitude simples. Que às vezes resolve os problemas.
Essa empresa que eu falei para vocês, ela se chama LED Informática. Ela está aqui em Mococa, né? Está na São Domingos. E ela faz toda essa coleta. Só para vocês terem uma ideia da seriedade dessa empresa, ela dá certificados para a gente disso aí. Então, ela emite um certificado com a quantidade de material, com o peso, né? Com aquilo que ela está reciclando, para mostrar que é uma empresa séria. Mais uma vez, essas empresas que fazem os famosos ferro velhos, eles fazem um serviço legal? Fazem, mas ali está tudo misturado, né? O que der mais dinheiro nesses ferro velhos, para eles é melhor. Aqui não, aqui tudo é dado o destino correto. Separa plástico, ferro, parafuso, metal, placas, ouro, né? Separa aqueles contatos de ouro, tudo aquilo lá vai ser reciclado. E como é que eles ganham dinheiro com relação a isso? Eles ganham por tonelada vendida. É bastante equipamento que tem que juntar, né? Eu converso muito com o dono dessa empresa, eles reciclam em torno de 30 toneladas de equipamento. O que vocês acham que é 30 toneladas? É ótimo! 30 toneladas é 30 mil quilos. 30 mil quilos de produto, né, no caso. 30 mil quilos de produto só de eletrônico é muito material. Ali dentro tem de tudo. Tem ferro, tem plástico, tem placas, né? 30 mil quilos é muito material, né? Então, essa empresa recicla nessa forma aí. Ela pega material em vários lugares, né? Não é só aqui em Mococa, né? Tem gente tá perguntando, ah, professor, mas isso é só aqui em Mococa? Não. Ixi, pega na região toda aqui, né? Ele vem lá de Campinas para cá e vem pegando todo esse material. Ah, é 8? Ixi, Maria. É bastante, né? E isso, pessoal, é uma parte que ela pega, né? Ela não pega tudo. Então, é só para mostrar que existe essa empresa que faz um trabalho legal para a gente aqui, né? Nós da escola, eu, professor Ronaldo, não ganho nada com isso, a gente só descarta corretamente e a empresa lá vai vender toneladas e talvez vai ganhar um pouquinho. Perguntas, dúvidas? Ai, professor... Eu achei que não ia acabar isso, porque foi me dando um sono. Sabe quando o negócio vai entrando assim, vai virando os olhos e coisa e tal? Alguém quer fazer alguma pergunta sobre essa informação? Pô, pega o chat deles lá. Pessoal que tiver em casa, liga lá no chat, perguntar algo. Onde fica? A LED, essa empresa ela fica ali na São Domingos, em Mococa. É o bairro São Domingos, lá na perto da Saírça ali, para cima da Saírça, né? Conforme a quantidade de material, você ligar para eles, eles vão buscar, né? Agora, eu queria que você fosse buscar uma plaquinha mãe, por exemplo. Aí não vai buscar na sua casa uma placa mãe, né? Eles buscam quantidades razoáveis de lixo eletrônico. Ou você passa lá e leva, ou você traz aqui na nossa escola, né? Eu acho que o mais importante é nós entendermos o conceito de lixo eletrônico. Nós vamos estar nesse meio por um bom tempo ainda, né? Seja eu mais velho que vocês ou vocês mais novos. Alguns dizem que nós vamos tropeçar em lixo eletrônico. Por que que nós vamos tropeçar? Porque alguém não vai jogar no lugar correto, né? Então, cabe a vocês agora que estão sabendo da informação, descartar corretamente, só isso. Cabe a nós separarmos esse lixo. Eu vou falar para o meu pai, professor, eu vou falar para minha mãe. Ah, professor, você sabe que eu cheguei em casa meio cansado, eu dei uma dormida lá, esqueci. Então, é isso que está acontecendo com as informações. Tem coisa que é importante, eu não falo. Aí, muitas vezes, é um desgramado, um fake news, eu esparramo para todo mundo. Olha como é que é as coisas, né? Eu consigo mandar, professor, um problema de uma vacina que me falaram que a vacina vai matar, mas eu não consigo falar para outras pessoas, por exemplo, do lixo eletrônico.
A vacina nós tomamos desde pequeno. Alguém de vocês morreu? Pelo contrário, se vocês não tivessem tomado a vacina hoje, talvez vocês não estariam aqui. Então, tem coisa, pessoal, que não passa para frente. Todos os professores já falaram para vocês sobre fake news, né? Se eu não sei o que é, deixa quieto aí. Por que eu vou passar para frente, né? Informação errada vai para frente muito fácil. Coisas que deveriam ser passadas não vão, né? Então, mais uma vez, levem essa informação para outras pessoas, né? Lá na minha cidade, professor, eu acho que eles não sabem disso aqui direito. Eu vou falar para eles lá, né? Se vocês precisarem mais informação, podemos conversar a respeito, né? Isto. Esta imagem que está aparecendo para vocês aí é da empresa, é de uma empresa, está reciclando. Primeira coisa que eles fazem é a triagem do material, separa. Por exemplo, gabinetes separam, monitores, TVs, impressoras. Depois dessa triagem feita, eles começam a separar tudo. Primeira coisa que separam no eletrônico é o ferro. Pessoal, vocês não sabem o tanto que gera de ferro, né? Quando a gente fala de lixo eletrônico, muito ferro. Os gabinetes nossos é um exemplo, né? Seja ele mais antigo, seja ele mais novo, tem ferro. Ainda é ferro, não é plástico. Né? Por quê? Porque o metal é mais barato do que o plástico, né? Separa, desmonta, tem... É que vocês nunca foram uma empresa dessa. Tem umas 6 pessoas desmontando tudo. Desmonta, depois separa. Separa placa, separa parafuso, separa metal. O que vocês pensarem, separa. Os cabos elétricos, separa tudo. Tudo isso é colocado em containers ou big bags, né? E isso é vendido por tonelada, mais uma vez, nós falamos aí. Então, essas empresas, elas fazem esse recolhimento e esse tratamento desse material um pouco mais adequado que os ferro velhos. Não sei se vocês já entraram em um ferro velho. Entra em um ferro velho qualquer. Só pelo menos entra no portão assim e olha para dentro. Você vê que anarquia que é aquilo lá, né? Anarquia entre aspas. Ou seja, o cara tá tentando ganhar os trocos dele lá, né? Eu não sou contra os ferro velho, pelo amor de Deus. Tá, pessoal, meu pai tem um ferro velho. Você está falando mal. Não é isso, né? Mas dê uma olhadinha lá dentro. Muitas vezes a gente pensa, mas esse professor está falando besteira. Os ferro velhos estão interessados em ganhar um pouco mais sobre alguns materiais, não só lixo eletrônico. Algumas placas eletrônicas, mas não servem para nada, né? E uma empresa igual essa que a gente comentou, eles já separam tudo, desde um parafuso, né, até a parte maior dos nossos lixo eletrônico. Perguntas? Ai, professor... Eu queria perguntar um monte de coisa, mas agora fugiu. Oi. Não entendi. Geladeira também faz parte do lixo eletrônico. Né? Fogão faz parte do lixo eletrônico. Mas nós, na escola, não pegamos isso, porque nós não temos espaço físico. Né? Muitos equipamentos nossos hoje foram... Só um minutinho, pessoal. Deixa o pessoal passar aqui. Deixa ele passar. Todo dia. Eu vou falar. Todo material hoje, feito hoje em dia, ele é um pouco mais frágil. Né? Se a gente comparar uma geladeira que a gente tinha 20 anos atrás e uma geladeira hoje ela é mais eficiente, ela gasta menos energia, mas ela vai durar menos. E é ruim o produto? Não. São produtos excelentes, né? Então, seja o equipamento mais simples, seja o equipamento mais moderno, vai ser descartado um dia. Isso nós temos que ter consciência. Né? Então, comprem adequadamente, comprem um melhor material. Né? Eu sempre falo assim, ó, as meninas que vão casar no futuro próximo, aí, fique atento com o consumo de energia dos nossos equipamentos.
Seja uma geladeira, uma TV, um micro-ondas, né? É isso que vai fazer nós pagarmos a conta de energia. Vocês vão pagar no futuro próximo, né? Sobre a potência do equipamento. Lá na aula de MC nós vamos falar um pouquinho sobre isso, né? Quanto que consome uma geladeira? Quanto que consome uma TV? Quanto que consome um micro-ondas? É sobre isso que nós pagamos a nossa conta de energia, tá? E, mais uma vez, eu sempre falo do carregador de celular, porque é um equipamento que a gente usa todo dia, né? E a gente descarta muitas vezes o carregador de celular, mas não descarta o celular. Então, descarta corretamente essa fontezinha do carregador de celular. O que mais? Tranquilos? Muito bem, pessoal. Eu queria que, devagarzinho, vocês viessem aqui na frente, né, dar uma olhadinha nesse stand. Tem algum som aberto. É o meu ou é o de vocês? Ah, é cigarra. Desculpa, achei que era... Agora vai começar a sinfonia da cigarra. Vai começar a primavera. Desculpa. Olídia, organiza para o pessoal vir dar uma olhadinha aqui na... Sim. E depois, se vocês manusearem qualquer equipamento aí, depois passa álcool, tá, pessoal? Usem álcool sempre, né? Então, quem está remoto, nós estamos mostrando aqui para o pessoal o lixo eletrônico, a gente fez a exposição aqui na bancada. A professora Nídia mostrou isso via foto lá, né? Então, o pessoal tá vendo isso aqui no laboratório. Mas fala de novo, né? O que você machucou? Pode. Fala de novo, tem que falar várias vezes. O que é isso, pelo amor de Deus? Mas, ó. Então, pessoalzinho que está em casa, aguarda mais um pouquinho aí, por favor, né? Calma aí, cedo ainda.
Pessoal, tem aqui no chat, tá, da reunião, a foto do que o Ronaldo trouxe, tá? Tá? Pode sair da reunião, pode sim, tá bom? Um pouco do lixo eletrônico que ele trouxe, tá aqui para vocês. Pode. Tá? E aqui, ó, no último, tá? Tá o ponto de descarte que fica aqui do lado do laboratório 2, tá? De material eletrônico, lixo eletrônico e pilhas usadas que tem aqui da escola, tá? Pessoal, eu vou encerrar a palestra. Ó, vamos lá. Quero agradecer ao professor Ronaldo por ter cedido um pouco aí do seu tempo. Pessoal, calma aí. Cedido o seu tempo, ter passado um pouco do conhecimento dele para vocês, compartilhado com vocês sobre o lixo eletrônico e o trabalho tão interessante, tão legal que ele faz aqui na escola. Tá? Obrigada, professor. Eu que agradeço. Pessoal, podem sair da live, eu vou encerrar aqui, tá bom? Tchau, tchau, até mais.